esse trabalho surgiu em 2017. Um dia desse que eu chegando no ateliê, assim, não sabia muito o que fazer. E aí eu achei uns retalhes de papel pardo que eu colecionava na época da faculdade ainda. Que eu pegava papel pardo do laboratório de moda. E aí eu comecei a pintar uns autorretratos, que já era uma pilha que eu tinha na minha cabeça, assim. Eu visualizava essa coisa de começar a ir pro autorretrato. E quando eu pintei o terceiro autorretrato, eu olhei pro papel pardo, assim, né? Era o que eu tinha de suporte ali naquela época. E aí eu olhei, eu vi que não... Eu sabia que aquilo era bastante sedutor. É, esteticamente, né, por conta do background ser amarelo, então qualquer pincelada, desde branca ou azul ou preta, esteticamente funciona muito bem. É, só que depois do terceiro eu vi que eu não estava só articulando coisas estéticas, né, mas existia ali um ato político também, né, à medida que você entende que a cor parda foi usada durante muito tempo como desígnio para esconder a negritude. Então eu estava fazendo ali, era pintando corpos negros sobre papel pardo. A história com o Maxwell começou um tempo atrás, quando me disseram que tinha um jovem artista que estava expondo na Gentil Carioca, um rapaz super jovem e que tem essa possibilidade de catapultar dessa maneira, abrindo umas portas, realmente uma coisa muito excepcional. Me falou, Francis, meu sonho seria levar a mostra de Lyon para o Rio, para o Museu Mar. Tivemos a sorte de primeiro, conseguir as obras para poder vir a montar a exposição e, segundo, um patrocinador que confiou no trabalho de Incus Artes. Ele obviamente adorou o trabalho do Maxwell e na hora ele falou, ok, vamos nessa, eu te acompanho nessa missão. Maxwell é um artista que apresenta uma pintura muito vigorosa, assim, para o contexto da arte contemporânea brasileira hoje. E dentro dessa compreensão, uma das características é justamente a possibilidade de uma reflexividade, né? Na pintura, ele pensa o seu próprio lugar, a sua própria comunidade e, ao mesmo tempo, lida de um modo, digamos, criativamente, né, desobediente com relação a isso. Então, é um lugar também de questionamento dessas posições sociais, do lugar do negro e do branco na sociedade, do lugar do dinheiro, do lugar das relações de poder, dos signos do capitalismo. A gente vê cenas com carros, joias, dinheiros, elementos que são próprios, né, do sistema capitalista e que na pintura do Maxwell entram como um questionamento, né, dessa sociedade. Então essa é uma exposição que para o Mar cabe muito nas suas pretensões, na ambição do museu realmente de se manter na cidade como um lugar de inclusão e de busca, né, de uma certa luta pela diversidade. Projeto que, nesse momento crítico do Brasil e da cidade do Rio, é uma renovação da confiança na cultura, da fé do Brasil, da juventude brasileira. Que isso também vai ser um exemplo para muitos outros, mas que com essa disciplina e foco que o Maxwell tem, você pode chegar a fazer coisas importantes. E quando eu comecei a pintar a série Par de Papel, eu estava ouvindo muito três poetas aqui do Brasil, o Bacos do Blues da Bahia, Djonga de Minas Gerais e o BK, meu conterrâneo, aqui do Catete.
E esses caras são, têm vivências congruentes à minha, são todos pretos, então acho que produzir com base na poesia preta é uma afirmação necessária. Eu acho que um gap assim, para a história da arte mesmo, sacou? Nesse sentido. E aí, pensando em história da arte e em arte como um lugar de privilégio, o museu como um lugar de privilégio, porque quando você fala sobre arte contemporânea, você está falando de um campo que é restrito e codificado. E aí tem todo esse discurso de que arte é para todo mundo, de que a arte vai salvar o mundo, quando se trata de um campo onde o capital intelectual está concentrado e o capital financeiro também. Então, se você for pegar, se você for na favela onde eu moro, né, a Rocinha, não é um valor. Arte contemporânea não é contemplar pintura não é um valor. Então, para eu ser artista, é uma volta muito grande, porque isso não aparece como uma opção, sacou, no meu caminho. Mas a partir do momento que eu mapeio isso, é do meu interesse começar a fazer com que meu trabalho dialogue com a comunidade. E aí é muito propício você usar o rap, porque o rap já é uma expressão artística que vem desse lugar, que acessa a margem, que está na margem, que é a voz da periferia. Então, quando eu pinto a partir do rap, dessa poesia especificamente, é uma maneira de tentar diminuir esse abismo entre periferia, entre comunidade e esse lugar de elite que é o museu e as galerias, tá ligado? Cada pintura aqui é um verso do Baco, do Djonga e do BK. Na época que eu estava no estúdio ouvindo essas músicas, eu vi que os caras estavam falando de coisas que eu estava falando também. Não só eu como artista, né, porque você sabe que isso não é uma regra, estar ocupando esses lugares como um protagonista, mas começar também a gerar esse interesse da comunidade nesses espaços. Então é essa visão não só da arte como um lugar cultural, né, e de aprendizado, de autoconhecimento, mas também como um lugar de afirmação de poder.